Minha cachorra quando tá sonhada. Vi, sai! Sai! Não vai pegar! Sonhada. Tem que ser esperto, gente, senão ela mete a boca aqui, ó. E pega. Tem que ser esperto. Tá vendo, gente? Tem que ser esperto. Sai! E eu tô só com ela, não consigo dar um tapa nela. Tava espertinha, gente. Ó. Ó, Vi. Vi. Oh! Sai, para. Pegou.